Aproveitando o embalo do último vídeo, hoje eu quero trazer para vocês a resenha de mais uma distopia. Então hoje eu quero falar com vocês sobre Cântico, uma obra que foi escrita em 1937 por Ayn Rand. Essa escritora é bastante conhecida principalmente por seu combate ao coletivismo. Rand, além de escritora, também foi dramaturga, roteirista e filósofa. Foi ela que desenvolveu uma corrente filosófica chamada objetivismo. E essa corrente filosófica agrada bastante os libertários. As ideias de Rand foram disseminadas especialmente nos romances que ela escreveu. Um dos mais famosos é A Revolta de Atlas, mas hoje nós falaremos de Cântico, que não é tão conhecido, mas cá estou eu para torná-lo conhecido. Bom, aqui estamos diante de um romance distópico que também visa fazer uma crítica ao coletivismo. Em Cântico, nós veremos um futuro onde a palavra eu foi suprimida. O personagem principal dessa história se chama Igualdade 72521. E só pelo nome já podemos perceber que é o Estado quem nomeia os bebês. Vamos combinar que esse tipo de nomeação se assemelha muito à forma que os nazistas nomeavam os judeus. Esse personagem vivia em um ambiente comunista fascista, onde o coletivo é a coisa mais importante de todas. Mais importante que a liberdade, mais importante que a propriedade privada, mais importante que o próprio indivíduo. Por isso, o nosso personagem, que a gente vai chamar só de Igualdade, para não ter que repetir esse número todo, o Igualdade, ele tinha uma mente brilhante e era vocacionado para a descoberta de coisas novas, mas o Conselho de Profissões do próprio Estado designou o Igualdade para ser apenas varredor de rua. Nesse Estado existia conselho para tudo, até para definir as menores práticas e tarefas. Tudo era decidido pelo Estado de forma completamente centralizada. Fazendo um paralelo com os nossos dias, aqui em Cântico, vemos que aquela narrativa de vítimas da sociedade não faz sentido. Ou seja, aquela narrativa de que as pessoas são produto do meio que vivem não faz sentido aqui em Cântico. Porque apesar do personagem principal viver em uma sociedade unificada, onde tudo que ele tem de exemplo é o Estado, porque é o Estado que determina todas as coisas para todas as pessoas. Então ele não tem onde olhar, ele não tem para o que se espelhar. Mas ainda assim ele consegue se desenvolver, se diferenciar dos demais e não suprime a sua própria personalidade para se adequar à grande massa. E vocês já devem imaginar que se a individualidade é crime, qualquer tipo de amor ou amizade também é crime, porque isso seria você escolher uma pessoa em detrimento de outras. Mas o Igualdade vai conhecer a sua amada, a Liberdade 53000, e eles vão viver um romance proibido, o que vai contribuir bastante para que eles consigam avançar na descoberta do eu. Diferente de 1984, onde o autor narra uma história em que existem tecnologias bem avançadas para a época em que a história foi escrita, e que essa tecnologia seria usada para controlar a sociedade, vigiar a sociedade, aqui em Cântico, a tecnologia é bem precária. E não é que a tecnologia nunca tenha existido. No decorrer da história, nós vamos percebendo que Igualdade encontra vários resquícios de tecnologias. Então, é como se aqui na história a gente tivesse um futuro onde a tecnologia regrediu. Essa regressão tecnológica acontece porque sem a individualidade e a liberdade, as pessoas ficam sem estímulos para criar. Inclusive, o Igualdade, nosso personagem, ele chega a criar uma lâmpada, mas é perseguido pelo Estado, é atacado pelo Estado por ter violado normas e leis, por ter criado algo individual, porque segundo esse Estado, tudo que é individual é ruim. Além disso, eles também argumentam, né, justificam que ele estaria tirando o emprego dos criadores de velas. Veja só se esse não é um discurso totalmente atual. Eu já vi várias pessoas falando mal de máquinas, por exemplo, aquelas máquinas que ficam na frente do McDonald's e você faz seu pedido ali, e as pessoas falando mal desse tipo de tecnologia, dizendo que está tirando o emprego de outras pessoas. Vejam só se isso aqui não é super atual. Fazendo uma última comparação com 1984,
Enquanto na distopia de Orwell nós percebemos que está em processo, está em curso a criação de uma nova língua, que lá é chamado de nova língua, aqui em Cântico essa tarefa já está completa. Então todas as palavras que indicam individualidade, como eu ou meu, já foram suprimidas e substituídas por palavras que indicam coletividade, como nós ou nosso. Por isso, de todas as dicas que eu poderia te dar, acho que a mais importante é que você tenha bastante atenção ao ler essa obra, porque muitas vezes o personagem vai usar a palavra nós, sendo que na verdade ele tá falando só dele mesmo. É que ele é nós, ele só fala nós, entendeu? Então tem que tomar bastante cuidado, porque senão pode dar um bolo aí na sua cabeça e você não vai entender se ele está falando só dele ou se ele tá falando dele e do interlocutor dele também. Bom, essa foi a resenha de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado de conhecer um pouquinho mais dessa obra, Cântico, que foi escrito por Ayn Rand. Uma obra pouco conhecida, mas eu acho que vale super a pena a gente conhecer mais sobre essa autora e sobre tudo que ela escreveu. É uma autora bem interessante, que inclusive a biografia dela tá ficando bem famosa aqui no Brasil. Já vi várias pessoas fazendo resenha e falando sobre ela. Eu tenho interesse em ler também, quem sabe futuramente eu trago aqui pro canal. Bom, essa obra foi publicada pela Vide Editorial e, como sempre, eu deixo aqui o meu agradecimento à Vide e também indico a vocês que sigam eles no Instagram. Se você tem interesse em adquirir a obra, já sabe que eu sempre deixo o link no primeiro comentário, na descrição do vídeo, e não esquece de deixar o seu like, comentar e compartilhar, toda aquela coisa. A gente se vê no próximo vídeo, um grande beijo!